sejam muito bem-vindos aqui no meu canal. Eu me chamo Rafaela e esse é meu canal de tricô e crochê. E hoje eu trago para vocês o passo a passo dessa regatinha aqui em crochê. Eu achei ela muito linda, básica, porém ao mesmo tempo é uma peça que você pode usar sempre aí no seu dia a dia, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, bem de pertinho. Aqui eu fiz ponto todo fechadinho, que aí você não precisa colocar blusa por baixo, se você não quiser, tá? Olha como que ela ficou. Ó, aqui bem pontinho aberto, ó, a costura aqui, bonitinha, não ficou com relevo, ficou uma costura muito boa, ó, vou virar pra vocês verem atrás, tá vendo? Aí se você quiser ela mais comprida, você pode fazer ela mais comprida. Eu gastei um novelo e meio, tá? E aqui, ó, se você tem um quadril mais largo e quer deixar, você pode deixar aberto aqui, ó, uns 5 centímetros aqui, que ela fica com um rachinho aqui, tá bom? E fica bonitinha também. Eu achei muito linda a cor, gostei muito dessa cor, tá? Gostei muito do modelo. Achei um modelo bem prático, tá bom? Se você achou que ela ficou, ai, tá apertada, ou você gosta dela um pouquinho mais larga, você pega e faça um número maior. Por exemplo, se você usa P e gosta dela mais larga, eu faço M. Ou se você gosta dela mais apertada, faça um número a menos aí com as correntinhas que eu coloquei, tá bom? Aí você escolhe, varia de gosto pra gosto, tá bom? Então, fique agora aí com o passo a passo. Aqui está a receitinha, ó. Eu usei agulha número 3 milímetros e eu usei dois fios juntos da Mirella, da Coates Corrente. Mas você pode usar o Anne, um fio só, tá? Um fio, porque o Anne é mais grosso. Se você for usar o Clea 1000, dois fios juntos. Se for o Camila 1000, dois fios juntos, porque é fino. Agora, se for o Camila Fashion, um fio só, porque ele é mais grosso. Se for o Bella 1000, dois fios juntos. Se for o Bella Fashion, um fio só. E também você pode usar Charme, da Círculo. Tem outros fios que você pode usar. Escolha um fio da sua preferência. E agulha, eu recomendo a agulha número 3. Aqui está, eu coloquei em correntinhas para cada tamanho. Eu quero lembrar vocês que eu dou uma sugestão aqui. Porém, cada um tem uma tensão de ponto, né? É importante eu falar. Às vezes, você pode colocar aqui o mesmo tanto de correntinhas que eu coloquei, a sua peça pode ficar maior do que a minha ou menor. Então, eu sempre coloco várias numerações, porque se alguma dessas numerações ficar larga ou apertada, dependendo da tensão do seu ponto, você aumenta o número, tá? Eu fiz aqui o número G, então eu coloquei 100 correntinhas, fiz a parte da frente, depois eu coloquei mais 100 e fiz a parte das costas, tá? Mas se você quiser fazer ela de forma circular, é só você dobrar os números de correntinha que eu coloquei. Por exemplo, eu coloquei 100, se você quiser fazer de forma circular, pro tamanho G, você coloque 200 correntinhas, tá bom? Então vamos lá agora pro passo a passo. Então, vamos lá pro material? Para fazer essa blusa, eu vou usar dois novelinhos desse fio Mirella da Coates Corrente. Só que você pode usar o Clea 1000, é a mesma coisa, ó. Esse também tem 1000 metros. Clea 1000 e o Camila 1000. E o Bella 1000 também, da Pinguim. Então, tem vários fios aí que você pode usar. Esses fios que eu falei agora, você vai usar dois juntos. Por quê? Porque eles são finos. Ó, eles são espessura fina, então eu tô usando dois juntos. Mas se você quiser usar o Anne, você também pode usar o Anne, você pode usar o Camila Fashion, você pode usar o Bella Fashion, que todos esses são iguais ao Anne. Ah, Rafaela, eu tenho o Charme, pode usar o Charme também. Ou Bella da Pinguim, que é igual ao Charme, tá? Então tem vários fios aí que você pode escolher pra fazer essa blusinha, tá? Então eu vou usar dois novelinhos desse fio aqui. Um fio de dentro e um de fora. Eu vou usar também fita métrica, agulha de tapeçaria para costurar as laterais, tesoura, uma agulha de crochê 3,5 milímetros e uma número 3 milímetros. Por quê? A 3,5 nós vamos fazer as correntinhas, para que não fique repuxando no começo, apertado, para que elas fiquem folgadas. E a número 3 para fazer todo o corpo da peça, tá bom? Vamos lá. Então, eu já estou aqui com uma parte, a parte da frente, pronta. Então, olha como que automático ela se formou. Ela fez uma cava aqui
E aqui o decote, ele fica assim, ó, devido a esse efeito do ponto. Aí nós vamos costurar aqui, ó, ó, vai ficar assim. E aqui vai imitar uma regata. E aqui vai ser o corpo da peça todo em ponto alto, tá bom? Então eu vou fazer outra parte dessa com vocês, nós vamos começar aqui embaixo agora, tá? Por isso que eu pedi pra trocar a agulha, nós vamos começar aqui com a agulha 3,5, pra que as correntinhas fiquem, ó, pode ver que não está repuxando, elas estão certinho, ó, pra que ela fique flexível, tá? Se você começar com a número 3, ela vai ficar apertada. E você pode também fazer toda com a número 3? Claro que pode, só que você tem que deixar aqui no início folgada, todas elas folgada. E às vezes é mais difícil você deixar a olho. Então é mais fácil você usar uma agulha maior um pouco e depois você troca pela agulha menor para fazer o corpo da peça, tá bom? Então vamos lá. Vou tirar aqui com vocês o fio. E aqui, ó, o fio de dentro eu já tirei e um de fora, tá? Então nós vamos trabalhar com esses dois fios aqui. Tá? Mas lembrando que você pode usar o Anne, o Camila Fashion, você pode usar vários fios, tá bom? É da sua preferência. Até uma lã, se você quiser uma lã de bebê aí, bem gostosinha, macia, você pode usar. Aí fica a critério seu. Então eu vou começar aqui agora fazendo correntinhas, tá? Então eu vou fazer 100 correntinhas pro tamanho G, que é o tamanho que eu fiz pra mim. 100 correntinhas. Então eu vou colocar aqui, ó, uma, duas, 3, 4, eu vou fazer aqui 100, quando eu fizer 100, eu volto pra gente dar sequência na peça. E eu voltei aqui, ó, já fiz as 100 correntinhas, agora eu vou trocar de agulha, vou pegar a agulha número 3. Agora eu vou subir duas correntinhas, uma, duas, pronto. Agora eu faço, ó, uma, duas, três, porque essa daqui já é a última correntinha que eu fiz, é a de número 100. Tá? Então, agora formou um ponto alto aqui. Agora, eu venho no próximo e vou fazer um ponto alto do lado. Ó, é como se eu tivesse ido agora pra correntinha 99 fazer um ponto alto. Agora, eu vou pra correntinha 98 e vou fazer outro ponto alto. E assim, agora eu vou enchendo. Agora, eu vou pra correntinha 97. Entendeu? E vou fazendo agora, eu vou encher de ponto alto até chegar aqui, tá? Depois que eu chegar aqui, eu volto pra gente fazer a segunda carreira. E assim, nós vamos fazendo até a peça crescer, tá bom? Olha, e eu cheguei aqui no final, e agora nós vamos pra segunda carreira. Eu vou subir uma, duas correntinhas. Era isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu subo sempre com duas correntinhas. Eu faço isso lembrando a vocês que somente quando eu estou trabalhando com ponto alto inteiro, quando a peça é inteira em ponto alto, pra não formar uma barriguinha aqui, ó. Porque se você fizer com três ponto alto, aqui na lateral, depois, ó, na hora de costurar, aqui forma uma barriguinha, não sei se vocês já viram. Sabe, aí fica como se fosse um buraquinho aberto e não é legal. Então, fazendo assim, olha como que fica aqui, ó. Nenhum buraquinho, ele fica todo fechadinho, tá? E sem contar que a lateral fica reta fazendo assim, tá bom? Eu sempre, quando eu estou trabalhando com ponto alto, toda a peça em ponto alto, eu subo somente com duas correntinhas, tá? Então, aqui, ó, vamos lá. Vamos continuar, ó. Uma, duas. Agora, eu viro. Então, agora, não tem erro. Agora, eu vou pro próximo. Aqui, não, que esse daqui já é um ponto. Eu vou aqui pro próximo. Ó, quando eu faço isso, eu deixo apertadinho aqui no começo. E aí, quando eu tiver agora na próxima carreira, na terceira que eu vier, hora que eu for fazer o ponto alto, eu vou fazer um ponto alto aqui e vou fazer um aqui, ó, nessa uma correntinha aqui, ó. Tá vendo essa correntinha aqui? Eu vou fazer um ponto alto depois nessa correntinha. A hora que eu fizer o ponto alto aqui, ele vai fazer isso aqui, ó. Vai puxar e vai esticar. É onde não vai ficar aquele buraquinho que normalmente se forma aqui quando nós fazemos somente ponto alto. Tá bom? Então, é isso que você vai fazer, isso que eu queria mostrar pra vocês. Você vai subir sempre com duas correntinhas. Agora, eu vou fazer ponto alto, normal, até aqui. Quando chegar aqui, eu subo com duas correntinhas, viro meu trabalho e vou fazendo terceira carreira. E eu venho fazendo, pego aqui quando eu chegar, lembra que eu falei, você vai pegar aqui, ó,
Vai usar esse ponto, essa correntinha, você vai fazer um ponto alto aqui. Vai ficar com intervalo aqui somente de uma correntinha. Só que ele vai ficar bonitinho lateral, tá bom? Então, e eu vou fazer até a minha peça atingir 36 centímetros, que foi o que eu fiz nessa daqui, ó. Eu fiz 36 centímetros, tá vendo? Aqui. Eu fiz 36 centímetros. Deixa eu contar quantas carreiras eu fiz, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 carreiras. Mas é opcional o tamanho. Você pode fazer maior ou você pode fazer menor. Tá bom? Aí depende do seu gosto e de quantos novelos você tem. Então eu vou fazer aqui agora, vou crescer a minha peça e quando eu atingir o comprimento que eu quero, eu volto para nós darmos sequência nela. E eu voltei aqui, pessoal, com vocês. Eu já fiz as 41 carreiras, igual eu fiz na primeira parte, tá? Então agora nós vamos dar sequência no ponto rede, que é o ponto dessa parte aqui de cima, ó, esse ponto aberto aqui. Tá? Nós vamos fazer ele agora. Então, nós vamos começar aqui, ó, a fazer o ponto rede agora. Então, eu vou fazer, para começar, uma correntinha e vou virar o meu trabalho. Virei. Depois que eu virei, eu vou vir aqui no mesmo lugar e vou fazer um ponto baixo aqui no começo, olha. Pronto. Agora, eu faço 5 correntinhas. Uma, 2, 3, 4, 5. E eu vou contar aqui 5 pontos altos, ó. Esse daqui eu já conto 1. 1, 2, 3, 4, 5. No quinto, eu venho e faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer mais 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. E vou contar 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. No quinto, eu vou vir e fazer um ponto baixo. Mais 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou contar 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. No quinto, eu venho e faço um ponto baixo. Tá vendo como tá ficando? E eu vou fazendo isso daqui, ó. 5 correntinhas e pulo 5 pontos altos. No quinto, eu venho e faço um ponto baixo. Eu vou fazer isso até chegar aqui, no último ponto, tá? Tem que dar certinho, porque eu calculei, eu tenho 100 pontos. E eu coloquei de 5 em 5, então vai dar certo, tá bom? Então, eu vou fazer aqui e quando eu chegar no último, eu volto pra mostrar pra vocês. E eu cheguei aqui, ó, no final aqui, ó, da primeira carreira, ó. Coloquei aqui no quinto, agora eu vou contar. 1, 2, 3, 4. Tá vendo essas duas correntinhas que eu fiz pra subir? Aqui vai ser o quinto ponto alto. Eu vou pegar aqui, ó, tá? Na segunda correntinha. E vou fazer aqui um ponto baixo e vou prender aqui essas correntinhas aqui, olha. Tá vendo como ficou? Agora, nós vamos fazer a segunda carreira. Então, agora, você vai fazer 5 correntinhas para subir. 1, 2, 3, 4, 5. Vai virar o trabalho novamente. E você vai vir aqui agora, ó. Eu vou vir aqui agora no meio. E vou fazer um ponto baixo aqui. Pronto. Ó, aqui já, essas 3 correntinhas aqui, ó, no começo, é como se eu tivesse feito um ponto alto aqui, tá? Então, agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, de 5 em 5, e vou aqui no meio e faço um ponto baixo. Próximo, 1, 2, 3, 4, 5, vou para o próximo e faço aqui um ponto baixo, olha. Como tá ficando. Agora, eu vou fazer 5, 5, vou prendendo aqui no meio, intercalando, até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto pra mostrar pra vocês.
E eu cheguei aqui, ó, no final da segunda carreira, tá vendo? Parei aqui, ó, aqui. E agora que eu cheguei aqui, ó, no final da segunda carreira, eu vou fazer duas correntinhas de separação, uma, duas. Vou laçar e vou vir aqui, ó, no ponto baixo. Eu não fiz um ponto baixo para iniciar a carreira? Vou vir aqui, pegar nesse ponto baixo e vou fazer um ponto alto aqui, ó. Pronto. Olha, e eu terminei aqui minha segunda carreira. Agora, eu vou voltar na primeira carreira e vou fazer somente isso, a primeira e a segunda carreira. Agora, eu vou voltar e vou fazer um ponto baixo, igual eu comecei aqui, ó. Então, eu faço uma correntinha para subir, viro o trabalho. E agora, eu venho aqui, ó, no mesmo lugar e faço aqui um ponto baixo, olha. Pronto. Agora, eu venho e faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Depois que eu fiz, eu venho aqui no meio, ó, eu vou intercalando e faço aqui um ponto baixo. Mais cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, e venho aqui no próximo e faço um ponto baixo. Olha como tá ficando, olha. Tá? E eu vou dando sequência. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui no próximo e faço um ponto baixo. E eu vou fazendo isso até chegar aqui no final. Quando chegar aqui, eu pego aqui agora, ó. Não tem três correntinhas, aqui tem cinco correntinhas, ó. Aqui no final. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco. Aí, eu venho e pego aqui, ó, na terceira, tá? Nessa terceira aqui. E vou fazer um ponto baixo aqui, nessa terceira correntinha. Eu vou fazer aqui pra vocês verem, tá? E depois eu vou dar sequência. Cheguei aqui, ó, no final da terceira carreira. Agora, eu venho e faço um, dois, três, quatro, cinco. Aí, eu venho aqui que eu falei pra vocês, ó, de baixo pra cima, um, dois, três. Eu pego na terceira correntinha de baixo pra cima e faço aqui um ponto baixo, ó, e prendi. Agora, eu vou dar sequência e vou voltar, vou fazendo cinco correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco. Viro o trabalho, olha. E agora, eu vou vir aqui, ó, intercalar, vou vir aqui. E vou seguir. Um, dois, três, quatro, cinco. No próximo, eu venho e faço um ponto baixo. Olha aqui. Ó, é assim. Um aqui, ó, é um arco fechado. E na de cima é um meio arco. Aí, na próxima, um arco fechado, na de cima é um meio arco. E aqui, um arco fechado, e assim eu vou fazendo. Então, agora, eu vou fazendo aqui, ó, vou crescendo essa minha peça. Igual eu fiz na primeira parte aqui, ó. Aqui na primeira parte, eu fiz por 15 carreiras. Aí, você vai medindo em você. Olha, aqui eu fiz... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 carreiras. E é a mesma coisa que eu vou fazer nessa parte aqui. Quando eu chegar na última carreira, eu vou parar, porque nós vamos emendar. Nós vamos costurar já fazendo o crochê aqui, ó. A gente pega aqui de um lado e pega aqui. Pega do outro lado e pega aqui. Para que o ombro, os dois ombros dos dois lados, fique fechadinho. Tá bom? Então, eu vou crescer agora essa minha peça aqui, e quando eu chegar na última carreira, eu volto para nós darmos sequência na peça. Então, agora, eu vou fazer aqui, ó, uma, duas correntinhas. Agora que eu fiz aqui duas correntinhas, eu venho aqui na terceira correntinha de baixo para cima, uma, duas, três, e faço aqui um ponto baixo. Prendi aqui no começo. Agora, eu venho e faço mais duas correntinhas. Uma, duas. Venho desse lado aqui, ó,
Deixa eu virar assim para vocês verem. Eu virei aqui para ficar mais fácil para vocês verem. Agora que eu fiz aqui desse lado, eu venho, faço uma, duas correntinhas, venho aqui no próximo aqui, ó, no intervalo e faço um ponto baixo. Pronto. Agora eu venho, ó, agora eu venho, faço mais duas correntinhas e emendo aqui. Aqui, aí eu venho, faço mais duas correntinhas e emendo aqui. Sempre assim, ó. Agora eu venho e faço uma, duas correntinhas, venho e emendo aqui. Agora eu faço uma, duas correntinhas, vou aqui no próximo, no intervalo aqui, ó. Venho, emendo aqui. Venho e faço mais duas correntinhas, uma, duas, venho e emendo o lado de cá, ó, o lado de cá. Pronto, agora faço mais uma, duas correntinhas e vou para esse lado aqui, bem no meio aqui, ó, no próximo aqui. Agora eu vou ver como que está ficando, ó, vou abrir aqui para vocês verem, olha. Então, eu mudei aqui o lado para mostrar para vocês. Esse lado aqui que eu tenho que preencher, continuar fazendo o ponto rede aqui agora, para terminar o decote. Aqui eu já fechei, esse lado aqui do ombro, eu já fechei. Agora eu vou dar sequência, ó. Tô aqui desse lado, agora eu venho e faço uma, duas correntinhas e prendo aqui no próximo, olha. Prendi aqui no próximo. Ó, aqui ficou fechadinho. Esse lado aqui do ombro está fechado. Agora, eu vou até o final, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e prendo aqui no próximo. Agora que eu tô chegando aqui no final, ó, parei para mostrar para vocês, ó. Então, desse lado aqui, ó, faltando um, um, dois, três, quatro. E desse lado também, ó, um, dois, três, quatro. Agora é hora de emendar. Igual eu fiz desse lado aqui, ó. Um, dois, três, quatro, tá? Então, agora nós vamos emendar aqui, ó. Você olha de um lado pra fazer o outro igual, tá bom? Então, eu vou vir agora, ó. Uma, duas correntinhas. Na terceira, eu venho aqui no quarto, ó. Um, dois, três, quatro. No quarto aqui, eu venho e faço aqui um ponto baixo aqui desse lado, ó. Sempre assim, duas correntinhas, uma, duas, e na terceira eu venho do lado de cá, ó. Agora eu faço mais duas, uma, duas, aí eu venho aqui e prendo desse lado aqui. Agora eu venho uma, duas, venho desse lado aqui. Uma, duas. E vou no próximo aqui, ó. Uma, duas, venho desse lado aqui. Já estou acabando. Uma, duas, e vou aqui desse lado aqui. Uma, duas, venho aqui agora, nesse canto aqui, ó. Tá vendo, ó? Uma, duas, três. Na terceira correntinha de baixo para cima, eu prendo e faço uma, duas correntinhas para terminar aqui agora. Eu venho e termino exatamente aqui, ó, aonde eu comecei, ó. Tá vendo? Vou fazer aqui um ponto baixo. Pronto, agora eu vou abrir para vocês verem. Olha como ficou bonitinho emendado esse lado. E esse lado aqui, tá vendo? Ficou certinho. Tá vendo como ficou bonitinho? Certinho, desse lado e desse lado. E aqui o espaço do pescoço, onde eu vou passar a cabeça, e aqui vai ser o decote, tá? E nós vamos costurar agora. Então, agora, eu já costurei aqui esse lado, olha. Aqui é o lado avesso, tá vendo? Da costura. E aqui é o lado direito, olha como que ficou, tá vendo? O que eu vou fazer aqui agora, olha,
Eu vou mostrar pra vocês que eu deixei aqui, ó, a abertura do braço. Ó, daqui até aqui, ó. Daqui de cima, eu deixei 21 centímetros, olha. Você estica essa parte aqui, tá? Quando você for medir. 21, por quê? Normalmente eu deixo 20, mas regata tem que deixar um pouquinho mais, senão ela fica pegando debaixo do braço, tá? Então, eu deixei 21 centímetros para o tamanho G. Aí, você pode deixar 20 centímetros para o tamanho M, 19 centímetros para o tamanho P e 18 centímetros para o tamanho PP. E para o tamanho GG, você pode deixar 22 centímetros e para o tamanho extra GG, 23 centímetros ou depende do tamanho do seu braço. Aí você mede e vê o tanto que você quer, tá? Então, eu vou costurar agora com vocês o lado de cá. É muito simples de fazer essa costura. Ela é uma costura de chuleado, tá? É muito prático. Vou aproximar a câmera. Agora, eu vou vir aqui, ó, e vou marcar aqui com o marcador até na onde eu vou costurar. E eu vou costurar até aqui nesse marcador. Então, eu vou começar aqui de baixo, ó. Sempre casando aqui, ó, carreira com carreira, tá vendo, ó? Carreira, essa carreira com essa carreira, essa carreira com essa carreira. Então, você procura casar sempre as carreiras. Aí, eu venho aqui, depois a gente vai fazer o acabamento, tá? Eu já dei um nozinho aqui, tá? Prendi aqui. Agora, nós vamos começar. Ó, eu venho aqui dentro, ó, dos dois pontos altos e pego aqui e passo aqui dentro. Simples, tá? Passei aqui dentro. Agora, eu venho. Tá vendo aqui, ó? Nessa emenda aqui, ó? Aqui. Aqui, que é carreira com carreira. Aqui. Eu venho aqui e... pronto. Agora, eu vou aqui dentro, ó, aqui dentro, dos dois pontos altos, passo. Agora, eu venho aqui e emendo aqui, ó, carreira com carreira aqui. Quando eu falo carreira com carreira, eu quero dizer aqui nesse risquinho aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, nessa parte reta, que é pra ficar alinhado, pra eu não me perder. Aí, eu venho aqui no próximo... aqui dentro agora, ó, ponto alto, pego aqui, ó, pego aqui, venho. Agora, eu venho aqui, ó, ó, aqui e aqui, pego e puxo, e você vai puxando, e assim você vai costurando. Agora, eu venho aqui, ó, aqui e aqui, nas duas partes igual. Passo, vou para o próximo aqui, aqui, puxo, vou para o próximo aqui, ó, puxo, aqui eu venho aqui dentro, pego os dois pontos altos, vou para o próximo aqui, aqui e aqui, agora eu vou aqui no próximo ponto alto, ó, aqui dentro, e assim... eu vou costurar até aqui no marcador, tá? Olha como que vai ficando bonitinha a costura, olha. O lado direito, tá vendo? Fica muito boa essa costura e ela não fica com relevo. E aqui o lado avesso, olha, tá? Então, agora eu vou costurar daqui até no marcador. Vou arrematar os fios e depois eu volto pra mostrar a blusa pronta pra vocês, tá bom? E ela ficou pronta, pessoal. Olha que gracinha que ficou. Aqui, ó, eu fiz a costura, deixei a parte aqui do braço aberta, tá? Ó, fiz a costura aqui. Olha que linda que ficou. Ficou. Esse é o lado direito e esse daqui é o lado avesso da costura, ó. Tá? Ficou muito linda. Eu amei esse resultado dessa regatinha aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês e até o próximo tutorial. Tchau, tchau!